Olá, eu sou Vera Morgado e começa agora a revista da Câmara, com as notícias que foram destaque na semana. O plenário aprova o cartão reforma para imóveis de famílias de baixa renda e rejeita a autorização para universidades públicas cobrarem pela pós-graduação. Empresários pedem urgência na aprovação das propostas de reforma e a oposição vai ao Supremo contra a terceirização aprovada na Câmara. E você vai ver também. Comissão da Reforma da Previdência encerra a fase de audiências públicas. O próximo passo é o relatório final. Na Comissão da Reforma Trabalhista, o tema foi a quantidade de ações na Justiça do Trabalho. E você sabia que a Câmara oferece estágios de uma semana para estudantes universitários de todo o Brasil? Veja como participar. A votação da proposta que trata do socorro fiscal aos estados que têm dívidas com a União foi adiada. Mas os deputados aprovaram a medida provisória que destina recursos para a reforma de moradias da população de baixa renda e rejeitaram a autorização para universidades públicas cobrarem pela pós-graduação. A repórter Dini Moraes mostra como foi a semana no plenário. Valdemar, Lucinete e as quatro filhas conseguiram realizar o sonho da casa própria com a ajuda do governo, por meio do programa Minha Casa, Minha Vida. Mas com o salário mínimo dele e o ganho incerto como diarista dela, nunca sobra dinheiro para consertar os problemas do imóvel. Eu preferia concluir esse muro, que eu daria mais segurança para a minha família. É para famílias, como a deles, que o cartão reforma foi criado. O programa social vai dar cerca de R$5 mil para famílias de baixa renda comprarem material de construção para reformar ou aumentar a casa onde moram. Quem receber o auxílio não vai ter que pagar nada em troca, só providenciar o pedreiro. Mas para fazer parte do programa, a família precisa ganhar até R$ 2.800 por mês e ser selecionada pela Prefeitura ou pelo Governo do Estado. A medida provisória que cria o cartão reforma foi aprovada pelo plenário da Câmara na terça-feira. Todos os partidos concordaram com a iniciativa, mas houve críticas sobre o alcance dela. É um projeto que tem um único efeito: aparecer na propaganda do governo federal. É um programa de grande importância para as famílias mais pobres. E só sabe a importância quem conhece e convive com os pobres. Na quarta, a saúde das crianças entrou em foco. O plenário aprovou por unanimidade uma proposta que cria uma espécie de teste do pezinho, mas voltado para o desenvolvimento psíquico. O texto obriga que o Sistema Único de Saúde, SUS, adote um procedimento que permite o diagnóstico precoce de transtornos mentais como o autismo em bebês de até 1 ano e meio. O texto vai para a sanção presidencial. Significa darmos qualidade de vida para esta criança, significa que os serviços de saúde precisam se organizar para preparar as famílias, porque nós precisamos minimizar todas as questões possíveis dentro do espectro autista em especial. Mas o destaque da quarta-feira foi a proposta que queria mudar a Constituição para permitir que universidades públicas cobrassem mensalidade dos alunos de cursos de extensão, especialização e MBA. É apenas lato sensu. Segundo, não envolve cursos de saúde e educação. Terceiro, não está incluído mestrado e doutorado, não está incluída a graduação e hoje já é feita a cobrança pelas instituições que precisam de uma segurança jurídica. Não dá para flexibilizar nesse momento o princípio de que a educação pública tem que ser gratuita. Flexibilizou a pós-graduação, amanhã é a graduação. Como mudava a Constituição, a proposta precisava de pelo menos 308 votos favoráveis em duas votações. Na primeira, em 2015, foi aprovada com placar apertado. Na quarta, na última apreciação aqui na Câmara, apesar da orientação da base governista para os deputados apoiarem o texto, faltaram 4 votos. Com isso, a proposta foi arquivada. Ao longo da semana, havia a expectativa de votar a proposta que ajuda os estados superendividados, permitindo que fiquem até 6 anos sem pagar o que devem ao governo federal. Mas o que é pedido em troca, como privatização de empresas estaduais, é contestado por parte dos deputados. E a falta de acordo acabou adiando mais uma vez essa votação. E amadureceu o projeto para colocar em votação na semana que vem. O presidente da Câmara enviou ao Senado o pacote de medidas de combate à corrupção.
todas as assinaturas, mais de 1.700.000, foram validadas pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara. Assim, o Senado poderá retomar a tramitação do projeto, que havia sido aprovado pelos deputados em novembro do ano passado. Na ocasião, o Supremo Tribunal Federal determinou que a proposta retornasse à Câmara e recomeçasse do zero. O pacote de medidas de combate à corrupção foi um dos temas debatidos entre o Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, e os presidentes da Câmara e do Senado. O outro assunto do encontro foi a Lei de Abuso de Autoridade, que pode ser votada na próxima quarta-feira na Comissão de Justiça do Senado. A proposta apresentada por Rodrigo Janot ao presidente do Senado defende que os agentes públicos não podem ser punidos pelo exercício regular de suas funções. O Procurador-Geral da República entende que juízes e promotores têm que ter segurança jurídica para trabalhar nos processos em que atuam. Nós, do serviço público, que trabalhamos de forma responsável, acho que nenhum de nós tem medo de uma lei de abuso de autoridade. É uma lei moderna que traz tipos de abuso antigos e traz tipos de abuso modernos e com a preocupação de que essa lei não tenha nenhum traço de corporativismo. Não é uma lei, um projeto de lei ou uma sugestão de discussão que pretenda proteger nenhum agente político. O Procurador-Geral aproveitou a oportunidade para cobrar a retomada da tramitação do projeto das 10 medidas de combate à corrupção. No final de 2016, o ministro Luiz Fux, do Supremo Tribunal Federal, anulou a votação feita na Câmara e determinou que o projeto fosse analisado novamente. É chegada a hora também da matéria voltar a ser discutida e que possamos caminhar nas propostas feitas por essa iniciativa popular. Os presidentes da Câmara e do Senado também se encontraram com representantes do setor industrial. A CNI, Confederação Nacional da Indústria, pediu urgência na aprovação das propostas de reforma em análise aqui na Câmara, como solução para a crise econômica, e apresentou um documento com os projetos legislativos que, segundo o setor, são fundamentais para o desenvolvimento do país. Para este ano, a CNI aponta destaques em 6 áreas. No setor econômico, defende a aprovação da nova lei de licitações, que está na Câmara e que trata das regras para os pregões e do regime diferenciado de contratações públicas. Na área trabalhista, é a favor do projeto que prevê que os acordos e convenções coletivas prevaleçam sobre a legislação. O presidente da CNI e o presidente da Câmara apontaram a necessidade de se aprovar as outras reformas, chamadas por eles de reformas estruturais da economia. O Brasil está quebrado. O Brasil precisa das suas reformas, começando pela mais importante, que é o coração, que é a reforma da Previdência. Nós temos de nos conscientizar de que um ciclo duradouro de crescimento e de geração de empregos depende de reformas estruturais. Elas produzirão um aumento da competitividade das empresas, bem como a criação de um ambiente de negócios mais propício à expansão da economia. O presidente da CNI também comemorou a aprovação do projeto que regulamenta a terceirização no país e que agora espera a sanção do presidente Michel Temer. Mas o assunto ainda está em debate. O presidente do Senado, Eunício Oliveira, disse que vai continuar com a tramitação normal da outra proposta sobre o mesmo tema que está em análise no Senado. E no encontro na CNI, defendeu a sanção imediata do texto aprovado na Câmara. As propostas seriam complementares. Repeti várias vezes, esse projeto que foi aprovado na Câmara dos Deputados é o projeto que deve ser sancionado pelo presidente da República, Michel Temer. A Comissão Especial da Reforma Trabalhista recebeu mais de 800 emendas à proposta do governo. A semana foi de debates sobre as razões que levam tanta gente a recorrer à Justiça do Trabalho. Uma das justificativas para se fazer a reforma trabalhista é tentar reduzir os mais de 3 milhões de processos que anualmente chegam à Justiça do Trabalho. 60% dessas ações
ou são improcedentes, ou são improcedentes em parte, né, ou em grande parte delas. Né? Nós temos, por exemplo, informação que tem um grupo de advogados no ABC, um escritório de advogados, que tem 10 vezes mais ações por ano que o Japão, para vocês terem uma ideia de que realmente nós temos hoje um excesso de ações trabalhistas contra as empresas. Mas a entidade que representa presidentes e corregedores dos Tribunais Regionais do Trabalho afirma que o caminho para a redução de demandas na Justiça do Trabalho não passa por uma reforma trabalhista, mas pelo desenvolvimento de uma cultura de respeito à lei. Hoje, mais da metade das ações, elas nem deveriam existir. Elas existem porque, no momento da rescisão, o empregado não recebe nada quando é despedido. Os advogados trabalhistas de São Paulo criticaram a pressa na discussão e votação da reforma trabalhista. Apontaram também problemas no projeto do governo. Quer-se, como pano de fundo, acabar com o direito, acabando com a justiça do trabalho. O próprio ministro Ives Gandes Martins disse que hoje a legislação trabalhista e o ativismo ideológico do Ministério do Trabalho, ou dos juízes e promotores, é que está provocando essa revisão da lei trabalhista brasileira. Essas medidas preconizadas no projeto, como por exemplo, trabalho, a ampliação do trabalho temporário, terceirização, trabalho intermitente, negociado sobre legislado, contrato de trabalho a tempo parcial, elas foram experimentadas em outros países. E o resultado foi trágico. E o ministro Ronaldo Nogueira falou à Comissão do Trabalho sobre a proposta do governo de mudanças na legislação trabalhista. Ele também respondeu às dúvidas dos deputados sobre o projeto de terceirização. O ministro, que é deputado licenciado, eleito pelo PTB do Rio Grande do Sul, argumentou que a reforma trabalhista em discussão na Câmara não retira direitos dos trabalhadores e vai fortalecer os acordos coletivos sem desrespeitar as leis. A nossa proposta, ela não é o conceito do acordado sobre o legislado, não. Aquilo que está legislado está consolidado. O que nós estamos permitindo é que, através da convenção coletiva, o trabalhador possa escolher a forma mais vantajosa para ele usufruir dos seus direitos. Mas os deputados fizeram várias perguntas sobre o projeto da reforma trabalhista. Para uns, ela flexibiliza demais, o que pode prejudicar os trabalhadores. Como no Brasil muitas palavras mudam de significados, por exemplo, flexibilizar, hoje significa reduzir direitos. Eu temo que a palavra modernizar também signifique reduzir direitos. Ela dá oportunidade para que haja, através do entendimento, avanços, melhorias, mas ela não tira direitos dos trabalhadores. Na audiência com o ministro, o presidente da Comissão do Trabalho pediu mais tempo para discutir a reforma trabalhista. Ele mencionou a proposta da terceirização que foi aprovada na semana passada. O ministro mostrou sensibilidade, tem valorizado inclusive o projeto de lei sobre terceirização que está no Senado Federal. E o que nós queremos é que a Câmara e o Senado discutam com tempo as mudanças na legislação trabalhista. Contrária à votação da proposta da terceirização, a bancada do PT acionou o Supremo Tribunal Federal para anular a votação do projeto. O povo brasileiro não está aceitando o que foi votado aqui nessa casa. Então nós estamos, em primeiro lugar, entrando com mandato de segurança para que seja revista essa votação. Porque o presidente Rodrigo Maia não aceitou a questão de ordem que nós pusemos, que era uma questão de ordem que visava que fosse votado o pedido de retirada desse projeto apresentado em 2003 pelo então presidente Lula. Eu entendo que esta é uma oportunidade que o Brasil tem agora, sem suprimir direitos. Isso é muito importante. Não estamos retirando qualquer direito do trabalhador, que seja terceirizado, seja não terceirizado. Todos eles são regidos pela CLT. E você vai ver daqui a pouco, aqui na Revista da Câmara. Comissão da Reforma da Previdência encerra a fase de audiências públicas. O próximo passo é o relatório final. Você sabia que a Câmara oferece estágios de uma semana para estudantes universitários de todo o Brasil? Veja como participar. É só um instante.
deputados da comissão especial que analisa a reforma da Previdência encerraram a fase de audiências públicas da comissão, ouvindo especialistas no assunto e o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles. O repórter Tiago Ramos acompanhou a semana por lá. Fábio Giambiage é economista. Ele é uma referência nacional quando o assunto é contas públicas e previdência. Para ele, a aposentadoria no Brasil precisa ficar mais parecida com a do restante do mundo. E a mudança deve ser urgente. O país não terá futuro se nós continuarmos a permitir isto. Permitir aposentadorias precoces aos 45, 48 anos. Denise Gentil também é economista. Junto com outros pesquisadores, ela fez um exercício. Ao invés de cortar aposentadorias, que tal pensar o Brasil no futuro? Um país maior e com um mercado melhor. Esse ganho de produtividade que a gente poderia supor que pode existir, aumento de emprego formal e melhoria na gestão da receita, sem considerar as demais receitas de contribuições sociais, nos gerariam um superávit já em 2038 de 13 bilhões. E nós chegaríamos, no ano de 2050, com um superávit de 613 bilhões. Vamos levar 5, 6 anos para sair do déficit primário, do que entra e do que sai, e ela está defendendo enfrentar a reforma da Previdência pela receita. Ela está desconectada da realidade. Nós estamos discutindo um mercado de trabalho para o século XXI que não vai repetir o mercado de trabalho do século XX. Então, se a gente não pensar pelo lado das receitas, evidentemente que essa equação jamais vai fechar. Essa discussão é complexa não só porque envolve diferentes visões de mundo, mas também porque se desenrola ao mesmo tempo em diferentes frentes. Ganhou força, por exemplo, neste final de semana, uma proposta. A de que estados e municípios criam as leis para seus servidores. Isso não é novo. O que é novo é o seguinte: quem não criar essa lei, cai na regra geral, aprovada aqui em Brasília. Para o governador do Rio de Janeiro, a ideia de regras diferentes é estranha. Tem leis que são da Constituição Federal. Então, isso tem que... Foi o que acabou prevalecendo, né? Vai ter um prazo, mas vai ter que ser definido aqui, a questão de idade, uma série de questões que dependem do Congresso Nacional. O deputado Arthur Oliveira Maia faz questão de reafirmar. Essa é só uma proposta em discussão, só isso, nada está fechado. Então, ela está sendo amadurecida, é uma possibilidade, é. Vai ser essa a condição que vai ser mantida? Não se sabe. Márcio Postman tem pós-doutorado em economia e é uma referência quando esse é o assunto. Sem crescimento econômico, tá certo? Não teremos condições de dar suporte a uma sociedade civilizada, uma sociedade para todos os brasileiros. E cada vez vamos utilizar aquela velha chavão de que o povo brasileiro não cabe no orçamento, o povo não cabe no Estado. Corre o risco de nós termos um crescimento em cerca de 15% da força de trabalho. Isso significa dizer mais pessoas disputando as mesmas vagas. Mais pessoas disputando as mesmas vagas resulta em queda na taxa de salários. A queda na taxa de salário repercute na contribuição da Previdência. E aquilo que nós queremos enfrentar, que é a perda de receita da Previdência, pode acelerar ainda mais. Estimamos que, nesse sentido, a Previdência pode perder entre 7% a 9% de sua arrecadação. Henrique Meirelles é o ministro da Fazenda. Ele já trabalhou com diferentes governos de diferentes partidos. Desde a posse de Temer, a Previdência foi trazida para o ministério dele. A despesa da Previdência vai cada vez mais ocupando o orçamento da União de uma forma avassaladora. Quanto maior o comprometimento das despesas públicas com Previdência ao longo dos anos, maior a taxa de juros que prevalece na economia. Na medida que estão avançando outros projetos importantes, a taxa de juros está caindo no Brasil, né? E a inflação está caindo. A vinda do ministro marca o fim de uma série de audiências públicas com convidados. Agora a comissão entra num outro momento, o de espera pelo relatório, que está previsto aí para a semana que vem. O texto poderá apresentar mudanças na reforma da Previdência. Depois dele, a comissão caminha mesmo é para o fim, com a votação. Na primeira quinzena de abril, ou quem sabe uma semana a mais, possamos concluir
o trabalho aqui da nossa comissão. Henrique Meirelles também aproveitou a vinda à Câmara dos Deputados para anunciar cortes no orçamento do governo federal. A medida é parte do esforço para tentar atingir a meta estabelecida para este ano, que prevê um déficit nas contas públicas de 139 bilhões de reais. O anúncio envolve duas frentes. Primeiro, na despesa. Nisso, o país pode deixar de gastar 42 bilhões de reais. O maior corte será nos gastos correntes. Em segundo lugar, vem os investimentos. As obras do PAC perderam 10 bilhões de reais, seguido pelas emendas não obrigatórias e depois pelas emendas obrigatórias, nos dois casos, de deputados e de senadores. O Legislativo e o Judiciário perdem 580 milhões de reais. Do outro lado, o governo quer arrecadar mais. Para isso, prevê conseguir mais 10 bilhões com o leilão de hidrelétricas, quase 5 bilhões com o fim da redução de impostos sobre a folha de pagamento para cerca de 50 setores da economia, além de pouco mais de 1 bilhão com o fim da redução do IOF para cooperativas. A conta será, de fato, paga, seja pela própria máquina pública, que está tendo um corte profundo, não é? E também por segmentos empresariais que não mostraram o resultado necessário ou esperado pela administração anterior. O governo diz que essas medidas são necessárias porque a economia não melhorou como se esperava. Mas algumas dessas medidas ainda dependem de fatores externos. Por exemplo, o fim da desoneração da folha de pagamentos terá que vir para o Congresso e poderá ser alterado. Outro, o leilão das hidrelétricas. Nele, só há uma expectativa de arrecadação. Mas ainda que todos esses anúncios atinjam as metas, o Brasil vai continuar no vermelho, com uma conta de 139 bilhões de reais. É um governo que tem responsabilidade fiscal. Significa que para o próximo ano não haverá também dinheiro suficiente, mais uma vez, para a saúde, para a educação e para o investimento. Os juízes federais Sérgio Moro, de Curitiba, e Silvio Rocha, de São Paulo, estiveram aqui em Brasília para debater a proposta de reforma do Código de Processo Penal. Sérgio Moro não escapou de críticas de deputados do PT à Operação Lava Jato. Em algumas questões, ficou clara a diferença de posições entre Silvio Rocha, que defende uma justiça mais voltada à garantia dos direitos dos acusados, e Sérgio Moro, conhecido pela condução rigorosa da Operação Lava Jato. Uma das divergências foi sobre a separação do processo penal entre dois juízes. Um deles seria responsável pela investigação e outro pelo julgamento do caso. A comissão pretendia simplesmente excluir qualquer poder de instrução complementar do juiz, baseado numa tendência doutrinária que merece respeito, mas em relação ao qual eu tenho sérias divergências, de que se o juiz determina a produção de qualquer prova, ainda que de maneira complementar, ele afeta a sua imparcialidade. Se essa medida não pode ser implementada totalmente por conta de restrições orçamentárias, é um avanço significativo. Porque nós nem sempre temos a humildade de reconhecer que erramos. Familiares de vítimas de violência também estiveram presentes no debate. Para a deputada Keiko Ota, é importante haver uma modernização da lei para a redução dos crimes e para dar mais garantias às vítimas. Deputados do PT aproveitaram a presença do juiz Sérgio Moro para questionar a Operação Lava Jato. Na minha avaliação, juiz Sérgio Moro, ninguém tem cometido nesse país mais abuso de autoridade do que você. Não me cabe aqui ficar explicando a alguns parlamentares que fizeram perguntas ofensivas. Então, peço escusas que não vou respondê-las. O Conselho de Ética deve votar na próxima quarta-feira o relatório do deputado Ricardo Izar, que recomenda a suspensão do mandato do deputado Jean Willis por 120 dias. O processo foi aberto porque o Willis cuspiu no deputado Jair Bolsonaro em abril do ano passado, na sessão da Câmara que autorizou a abertura do impeachment de Dilma Rousseff.
Na sessão, vários deputados pediram mudanças na punição prevista no parecer do relator, deputado Ricardo Izar, que pede a suspensão do mandato do deputado Jean Willis por 120 dias. Embora tenham alegado motivos diferentes, todos consideraram a punição muito forte. Dois deputados disseram que Jean Willis não feriu o decoro parlamentar. Embora tenham sugerido soluções diferentes, eles apresentaram voto em separado, ou seja, uma proposta que pode ser votada no Conselho de Ética se for rejeitado o parecer do relator. O deputado Marcos Rogério defendeu que Jean Willis, ao cuspir em Jair Bolsonaro, feriu sim o decoro parlamentar, mas sugeriu ao relator que recomendasse uma punição menos severa. A conduta é grave, mas a sanção deve ser proporcional ao dano. E eu estou recomendando a suspensão de prerrogativas regimentais pelo prazo de 60 dias. A suspensão das prerrogativas regimentais proposta pelo deputado Marcos Rogério impede o parlamentar punido de discursar em plenário, ocupar cargos na casa e atuar como relator, por exemplo. A iniciativa recebeu apoio do presidente do Conselho de Ética. Essa presidência também se associa ao deputado Marcos Rogério. Se nós abstrairmos aqueles meses que foi impeachment, que foi julgamento de presidente de Câmara, tudo isso, eu tenho a impressão que isso que aconteceu não teria acontecido e nós não estaríamos aqui discutindo este fato. O deputado Ricardo Izar disse que está aberto a mudar seu parecer para incluir uma punição menor. O que eu posso fazer é rever a dosimetria, mas o voto é muito difícil que a gente altere. Você que cursa o ensino superior, gostaria de conhecer Brasília e de ver de perto a rotina dos deputados? A Câmara oferece estágios de uma semana para estudantes universitários de todo o país. Veja como se inscrever na reportagem de Cassiana Tormin. A Câmara dos Deputados oferece dois programas para receber a visita de estudantes universitários. No programa Estágio Visita, os jovens permanecem por 5 dias na sede do Poder Legislativo e participam de palestras, debates e simulações para estimular o conhecimento e a participação democrática. O Bruno e a Júlia se conheceram aqui. Ele é de São Paulo e ela de Recife. A política ela não é só feita, não é só exercida pelo parlamentar, né? E ela, a política perpassa todos os âmbitos da vida social. Levarei experiências boas de como funciona a Câmara dos Deputados, como é que é o processo legislativo e comentar que é diferente. É uma verdadeira aula de cidadania com muita descontração. Cada parlamentar tem direito a 4 indicações por ano. Então, quem tiver interesse em participar, a gente orienta que entre em contato com os gabinetes para que os deputados façam a inscrição. Já o programa Estágio Participação, que é outra oportunidade para os estudantes conhecerem a Câmara, é um pouco mais curto. Ele dura 3 dias e tem uma programação semelhante, com visitas ao plenário e às comissões e atividades práticas, como pesquisas e entrevistas aos deputados. Para participar, a inscrição pode ser feita no site www.câmara.leg.br/EVC. Basta clicar no link Estágio Participação. Qualquer estudante universitário pode se inscrever. A partir do momento que houver cada vez mais uma participação da nossa juventude, a gente começa a reescrever uma nova história para o nosso país. E é isso. Você pode rever a revista da Câmara na nossa programação e também pela internet. O endereço é noticias.câmara.leg.br. Muito obrigada pela sua companhia. Tchau.